É isso aí, ó. Você é a secretária, você é a regional de saúde que eu moro, não. Tá aí, ó. Quanto tempo ligando? Telefone 3523-1844 que eu moro, não. Tá aí. Tenta de novo pra ver. Vamos tentando aqui pra você ver como é que funciona isso aqui. Tá? Isso quando atende, né? Porque, ó. Tá, tenta de novo. Liga, tá ligando de novo? Entende? Então, o que eu quero dizer pra vocês é o seguinte, ó. Bem-vindo à Secretaria da Saúde, 11ª Regional. Isso, Para eu não. falar com farmácia, digite 1. É. Auditoria, digite 2. Isso. Tratamento fora de domicílio, digite 3. Administração, digite 4. Então vamos pro quarto, administração. Você ligou para a Secretaria de Estado da Saúde do Paraná. Para dúvidas, reclamações, elogios e sugestões, entre em contato com a Ouvidoria Geral da Saúde pelo telefone 0800-644-4414. Aí fica essas propagandas do A cacete aí, a ligação gente é esperando. gratuita. Ou acesse nossa página na internet E www.saude.pr.gov.br assim é para falar Sanepar, sobre assim é outros Copel, assuntos. assim é tudo. Aguarde. Em instantes Você você entendeu? será Você atendido. liga desse jeito. Ó, vamos ver aí quanto tempo demora. Você ligou para a Secretaria de Estado da Aí fica. Saúde do Paraná. Para dúvidas, reclamações, elogios e sugestões, entre em contato com a Ouvidoria E Geral aí, da doutor Saúde Guto, o senhor pelo que é da telefone Casa Civil, né? 0800-644-4414. Desburocratizar o Estado. A ligação é gratuita. É. Ou acesse nossa página na internet www.saude.pr.gov.br. Para falar sobre outros assuntos, aguarde. Em instantes você será atendido. É, vamos ver, aguardar aí. Você ligou para a Secretaria de Estado da Saúde do Paraná. Para dúvidas, Que foi o reclamações, último? elogios e sugestões, Mas deve entre em ter sido o último. contato com a Ouvidoria Geral da Saúde pelo telefone 0800-644-4414. A ligação é gratuita. Ou acesse nossa página Cadê na o outro? internet Ó. Isso aqui, enquanto eles não me atendem, www.saude.pr.gov.br. Gamorão, ó, Para isso aqui falar tudo, sobre ó. outros assuntos, Isso aqui tudo aguarde. é protocolo. Em instantes você Pedindo, será ó. atendido. Protocolo. Ó. Protocolo. Tá vendo aqui? Tudo isso aqui é protocolo. Ó. Você ligou para a Protocolo. Secretaria Tá vendo? de Estado da Protocolo. Saúde do E aí, Paraná. presidente, ó. Para Ele tá vendo? dúvidas, Isso aqui é pra reclamações, desburocratização do Estado. elogios Tudo isso aqui é protocolo. contato com a Ouvidoria E aí Geral tem da uns que não tá Saúde aqui comigo, pelo tá no meu telefone celular, acabei não tendo. Tá vendo? 0800-644-4414. Então, só para recapitular, isso aqui é o de 2018, né? A ligação é Ó, gratuita. 2019. Ou Isso aqui acesse foi nossa feito página na internet uma avaliação, né? Ó. Ó, tudo isso aqui é relatório. Relatório, Para falar sobre outros inspeção. assuntos, aguarde. Esse aqui foi do. Você Isso aqui também, será atendido. ó. São quatro inspeções, tá vendo? Todo dia eles vão lá e me arrumam uma merda nova. Cadê o outro de 2015? É, tá vendo aqui, ó? Tudo isso aqui é relatório da Anvisa. Tá? Esse... Administração, bom dia. Oi, bom dia, fala com o Erivelto. Alô? O Erivelto, por gentileza. Quem quer falar com ele? Marcos. Só um minuto. Ó. Tudo isso aqui. São relatórios. Dúvidas, reclamações, elogios e sugestões, entre em contato com a Ouvidoria. Qual foi o segundo que foi aprovado aqui? Pega para mim o outro que foi aprovado. Dois. Deste ramal está ausente. Ó, ligue mais tarde. Tá vendo? Isso aqui é o chefe da regional, que eu tenho falado com ele por telefone, tenho mandado o recado, e o WhatsApp até disse que ia mandar para o chefe do gabinete em Curitiba, também não falou nada, e já é a terceira vez que eu estou ligando lá. Liga de novo, que eu vou parar na hora que ele me atender. Pode ligar de novo. Porque aí eu vou ligar para Curitiba, vou tentar falar lá com as inspetoras de Curitiba para ver o que eles vão resolver. Tá? Isso aqui, ó, enquanto não sai aí.
Deixa eu pegar meu óculos aqui, onde é que tá meu óculos? Sumiu daqui, meu óculos tá aqui. Bem-vindo, tá? À Secretaria da Saúde, ó, 11ª Regional. 2017. Esse para aqui é outro. Com farmácia, ó, digite 1. Auditoria, digite 2. Tratamento aqui fora foi outro, de domicílio, foi aprovado também. Digite 3. Só que ele liberou para fazer compra de insumos, 4, tá? A empresa podia estar trabalhando. Isso aqui foi no dia 17 de agosto de 2018. Você ligou para a Secretaria de Estado da Saúde do Paraná. Dá o telefone. Para dúvidas, reclamações, elogios, de novo ligando lá. Entre em contato com a Ouvidoria Seu Geral Guto, Caso Civil. Pelo telefone. Desburocratizar o Estado, né? É isso aí. 444-4414. A ligação é gratuita. É o senhor que fala que vai desburocratizar o Estado. O Estado está sendo desburocratizado. Como é que faz? www.saude.br. Sabe por quê? Eu estou há 4 anos, agora dia 15, tem aniversário. Quatro anos. Ô, eu preciso falar com o Erivelto. Ele, eu posso transferir, ele não atendeu? Não, não atendeu, parceiro. Já é a terceira vez que eu ligo e ninguém me atende. Então ele não está na sala dele. Sim, mas você tem como localizar ele aí? Eu pedi para ele me ligar. Eu estou tentando uma resposta em relação à inspeção da indústria de farmacêutica e ninguém me responde nada, cara. Ninguém fala nada. Eu passo para ele. Como é que é? Me fala o seu nome, empresa, o telefone que a gente pode. Ele tem ele. Tudo. Fala que é o Marcos da Indústria Farmacêutica Santa Rita de Cássia. Ele tem meu telefone, meus dados, tem tudo meu. Tá, eu passo para ele. Tá bom? Obrigado. Tá bom então. Nada, tchau. É desse jeito. Então a gente não consegue falar. Aí por WhatsApp eu deixo o recado e até me retorno. O Erivelto não tem culpa, porque também está um cargo político. Assume lá a regional e fica descascando as merdas que tem para descascar. Entendeu? Fica lá. Mas isso aqui, gente, ó, inclusive contra a Prefeitura de Campo Mourão, eu já entrei com uma ação, pedido de indenização, já entrei. Isso vai, já está lá, sei o que vai dar. Mas é um desrespeito, porque em 2016, há exato 4 anos atrás, que essa inspeção tem validade por 2 anos, ela tem... Eu simplesmente mandei lá e foi engavetado. Só para você ter uma ideia, para você saber do que eu estou falando, os idiotas dos empresários hoje no Brasil paga pau para tudo quanto é coisa. Vocês precisam. E outra, agora eu vou começar a mostrar. Vocês que me acompanham no canal aqui, eu peço que você divulgue esse vídeo até chegar no Paulo Guedes, até chegar no presidente Jair Bolsonaro, porque a gente não tem mal que pedir, gente. Aí vocês ficam reclamando que não tem emprego. Porque é o Ministério do Trabalho fazendo terrorismo, é deputadinho de merda fazendo e tentando voltar contribuição sindical e metendo a cangalha nos empresários. Cara, aqui o IAP me liberou, tá tudo liberado pelas renovações lá da empresa. Mas eu tenho que colocar duas publicações, um no jornal local e outro no Diário Oficial. Três, né? São três publicações que tem que fazer. Três publicações. Publicar pra quê? Sendo que a empresa está lá e quem tem que me liberar são os órgãos competentes. Aí, se isso não bastasse, a partir do momento que liberou, que ele foi lá, fez a vistoria e está tudo ok, eu tenho que fazer de novo as publicações para dizer que ele autorizou. Numa merda de um rodapézinho lá, de uma publicação de jornal, é a troco de nada, porque ninguém lê aquela porcaria. Mas eu tenho que pagar. E essa brincadeira vai lá, seus 150, 200 reais brincando. Isso só numa publicaçãozinha de app. Agora, quer outro absurdo? E metro. Sabe o que aconteceu no governo do estado do Paraná? Hoje eu estou tendo que trazer gente de Londrina para ir a Campo Mourão para calibrar as balanças. Sabe por quê? Porque o Imetro passa lá na empresa, são várias balanças, faz aferição, me cobra lá meus R$2.000 lá de serviço que eles vão fazer. Se tiver alguma balança que não está em conformidade, ele reprova a balança, tem que mandar consertar para depois voltar a fazer a balança novamente. Eles voltam lá para conferir. Mas aí é o seguinte, se isso não bastasse, eu tenho que pegar uma empresa que é credenciada pelo Imetro, para ir lá me dar um laudo de calibração. Vai me fazer um laudo de calibração, uma como é que chama lá, uma... não é calibração, é calibração mesmo. Fazer um laudo de calibração. Faz o laudo de calibração, aí eu tenho que pegar o do Imetro e pegar uma terceirizada para fazer isso. Isso é desburocratizar o Estado, parceiro? Governador Ratinho, isso é desburocratizar o Estado? Será que o Imetro não tem autonomia, não tem fé pública o suficiente
para dizer que essas balanças estão todas devidamente lacradas e periciadas conforme, porque as que deram reprovada, eu tenho que mandar consertar, eles vão voltar lá novamente e faz a aferição outra vez. Só que não é qualquer certificador de balança que vai me dar um laudo. É, tem que ser um cara que seja autorizado pelo IMET, uma terceirizada. No Paraná nós temos o IPEN. Sabe o que aconteceu com o IPEN? Foram recolhidos todos os funcionários do IPEN, não tem verba. Não tem verba para sair de onde estão. O IPEN está aqui em Maringá. A empresa tem Campo Mourão. Eu moro em Maringá, o escritório é aqui em Maringá. Eu não posso trazer as balanças para cá para poder ser aferida, porque, infelizmente, isso é um problema que tem que ser feito no local. Tem balança científica, balança de precisão, então tem que ser lá dentro. Só que agora eu tenho que pegar uma empresa que, graças a Deus, que eu achei em Londrina. Que o Inmetro mesmo me dá o site lá para dizer quem é que é aferido. O resto é São Paulo, é Curitiba. Você sabe quanto custa para tirar um cara de Curitiba para vir aqui em Campo Mourão fazer uma aferição de balança? Ô, gente. Ô, presidente Jair Bolsonaro. Paulo Guedes. Ministro Sérgio Moro, que é daqui de Maringá. Pelo amor de Deus. Olhe pelos empresários desse país. Dê uma olhada a sacanagem que é feita. Eu sou obrigado a fazer essas porra toda para poder manter a estrutura inchada desse Estado. Para manter os aspones em gabinete. Para manter toda essa estrutura com esse bando de incompetente no processo. O Estado do Paraná tem duas funcionárias para vir atender toda a rede de indústrias farmacêuticas. No Paraná tem duas. Só que esses relatórios aqui, ó. Esses relatórios aqui que vocês estão vendo, isso aqui eu já passei para inspeção, eu já fui aprovado, e Campo Mourão engavetou. Inclusive eu quero aproveitar aqui, você que quer montar uma empresa em Campo Mourão, abre o olho, veja o município ali pertinho, você tem vários municípios ali pertinho, não vai para Campo Mourão enquanto tiver essa administração lá, não vai para lá, você vai perder tempo, perder seu dinheiro, você vai perder seu dinheiro, Campo Mourão é isso, você não consegue fazer acontecer. Você fala com o secretário de indústria e comércio do município, o cara é um banana. Então, banana, já é, vem aí do Sebrae da vida, é aqueles caras com álcool camuflado na veia que fica falando bonito, mas não faz porra nenhuma. O prefeito, eu não sei a cara desse cara, eu não conheço o prefeito. Você chega lá, você fala quem é o cara, agora fica devendo um centavo pro município pra ver o que acontece. Fica devendo. Então, senhor prefeito, eu quero só dizer pro senhor aqui o seguinte, cadê o do 2015? Esse aqui? Tá aí, 2015 tá aqui. Só quero dizer pro senhor, senhor prefeito, tá aqui, ó, dá uma olhada aqui, 2015, tá? Tava outra incompetente lá ainda, que nós tiraram o seu mandato. Era outra. Uma do PT dos infernos que tava lá. Tá aqui, ó. Olha aqui a data, ó. Olha aqui a data que eles me entregaram o relatório. Tá certo? Só que antes disso, eu tô repetindo, vou mostrar pra você. Tá aqui, ó. Dia 14, ó. No Diário Oficial, me reprovando. Quer que eu leia de novo o que tava escrito lá? Quer que eu leia de novo? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó. Tá aqui. Considerando que todas as adequações foram concluídas e que a empresa cumpre com as boas práticas de fabricação e mediante nas linhas de sólidos, semissólidos e líquidos, conforme pronunciada a resolução de RDC 17/2010, tá? Então somos favoráveis para que a liberar da licença sanitária. Isso aqui, ó. Tá certo? Isso aqui. Agora vocês pensam que eu tô um pouco irritado, por quê? Há 4 anos, gente, há 2 metendo dinheiro com tudo reformado. Se naquela época já foi aprovado, eu melhorei a empresa. Vou lá. Agora você vai comigo para Campo Mourão e eu vou te mostrar a empresa. Eu vou te mostrar a empresa e você vai ver o que é que eu estou falando. O tamanho da burocracia. O que é isso aqui, ó. E agora o Estado não tem gente. A Anvisa, presidente Jair Bolsonaro, acabe com isso. Acabe com isso. Põe esses aspone pra fora e tira a bunda de Brasília e vem conhecer o Brasil. Vocês não sabem o Brasil que tem. Vocês lidam com uma meia dúzia dos engravatados e dos grandes e vocês esqueceram as pequenas empresas que precisam de apoio, que precisam de incentivo, que precisam de ter oportunidade e dignidade para trabalhar. Eu não quero um centavo. E outra coisa, eu não preciso bater no gabinete de nenhum deputado e nenhum senador. Sou íntimo, amigo do senador Álvaro Dias, do senador Eurovisto. Conheço a capacidade, inclusive do Flávio Arns. E de muitos deputados que honram a categoria política. Mas aqui em Maringá, na região, também tem uns vagabundos que não valem nada.
Não vale nada. Estão lá mamando nas tetas do governo. Inclusive tem um que até foi ministro da saúde e eu vi qualquer rumor, está querendo voltar. Porra, isso é um câncer na política. Isso é um câncer na política. Isso aí é uma coisa que tem que ser banido. Aí tem filho de outros corruptos aí, que também é deputado federal, que dá vergonha quando a gente olha, vai ver aquela CCJ. É vergonhoso. E ontem nós estivemos vendo os seus ministros, que é uma vergonha nacional, a Suprema Corte Brasileira, e saiba você, empresário, otário igual a mim, se você não pagar o seu ICMS no dia certo, sabe o que vai acontecer com você? Você vai ser fichado como bandido, criminoso, como se você estivesse puxando cigarro, como se você estivesse puxando cocaína, como se você estivesse roubando carro. Você vai ser fichado como criminoso. Você ouviu o que eu falei? Criminoso. Estão criminalizando um atraso. Se você tiver lá declarado que você deve o seu ICMS, você vai ser criminalizado. Criminalizado é porque você não recolheu. Vocês estão entendendo o que é isso? Agora vamos pegar o atestado de otário até quando? Senhor Darcy Piana, senhor que conhece por dentro o que é a Federação da Indústria e Comércio desse país, principalmente a do Estado do Paraná, vocês precisam acordar, porque o salário de vocês cai lá dentro com uma tranquilidade, mordomias para todo lado. O pessoal da capa preta, que vocês enviam, inclusive o ministro Barroso, o único que se salvava. Aí como é que chama aquela outra ministra que parece a Cruella lá dos mil e não sei quantos dálmatas lá? Aquele demônio daquela velha dos infernos que devia montar numa vassoura. Você entendeu? Esse é o problema, né, dona Cruella? A senhora também votou pra aqui, ó, ferrar os empresários. Vocês estão querendo o quê com esse país? Vocês deviam tomar vergonha na cara. Agora, abriram, não tem peito nem culhão pra ir lá votar a segunda instância. Vocês não tiveram o peito para votar o projeto do senador Álvaro Dias. Fim do foro privilegiado. As mordomias dos senhores. Agora os senhores têm auxílio paletó, têm auxílio para tudo quanto é desgraça, até para engraxar o sapato. Vai lá dentro daquela pocilga, que é o que eu vou falar agora. Quiser me prender, pode vir. Vai lá, aquele Supremo Tribunal. Aonde vocês estão acobertando os Joesley da vida, que são bilhões de dinheiro socado no rabo? Desviando quantos bilhões? Filho do Lula! Porra, e vocês não fazem nada, agora abrindo as portas para vagabundo! E eu tô aqui feito um lazareto para tentar fazer alguma coisa, para pôr isso aqui para funcionar? E vocês não têm gente para vir responder? Vocês não têm gente para vir aqui? Vocês estão querendo o quê? Agora, eu não vou fazer igual o empresário lá em São Paulo, lá no Nordeste, que deu um tiro na cabeça por conta disso. Porque eu tenho tentado me manter em equilíbrio, mas não tem Cristo no mundo que mantém equilíbrio num país onde você perde até o teu plano de saúde para poder manter uma empresa rodando. Onde você tem um monte de vagabundo, deputado federal. Vagabundo, é isso que eu estou falando, vagabundo, deputado federal. Porque vagabundo é quem não faz nada e recebe para isso. Recebe para isso. Agora eu fico igual um idiota para tentar falar com uma regional, fico igual um filho da puta para tentar falar em Curitiba, e aí vem aí o chefe da Casa Civil dizer para mim que vocês estão desburocratizando o Estado. Toma vergonha na cara, Ratinho Júnior, você vem de berço, você é um cara sério, você é um cara sério. Agora não começa a fazer graça com isso aqui não. Eu não sou bandido, só que hoje eu tenho que ir na Polícia Federal para dizer para o delegado por que eu não recolhi os meus tributos. Hoje eu estou indo para Campo Mourão, Ratinho Júnior, senhor Guto, presidente Jair Bolsonaro e também Paulo Guedes. Cara, eu vou para Campo Mourão para admitir meus funcionários, velho. Você sabe o que é isso? A minha vida inteira, meus 52 anos, socado dentro dessa empresa, rapaz. Por que não tem um filho da puta para ir lá e fazer isso aqui funcionar? Você entendeu? Porque não tem gente. E aí chegam lá, e aí sabe qual que é a alegação? Agora, o pior de tudo, é que não tem gente qualificada para ir. E outra coisa, presidente Jair Bolsonaro, Brasília, essa Anvisa é uma merda. Essa Anvisa não funciona. Qualquer empresário que precisar ligar lá, se não for por lobby, não fala com ninguém lá dentro. Você entra, você cai numa ouvidoria, você vai... Aí o estagiário que te atende... Vai pegar isso aqui
e vai passar lá para uma, vai passar lá para uma, para o pessoal que vai ouvir você, certo? Aí eles têm 15 dias para te devolver o negócio. 15 dias para responder. Você tem noção do que eu estou falando? Anvisa é um órgão blindado no Brasil. Tudo que cai lá dentro não sai com menos de 5, 6 anos. Eu já estou há 4, velho. E fica fácil você vir falar para mim que eu não cumpri. Só que eu tenho papel suficiente e estou entrando com mandado de segurança. Só que agora tudo quanto é juiz, hoje é o último dia. Todo mundo em férias forenses, todo mundo bacana, todo mundo caindo fora, ratinho. Viu, seu Guto? Todo mundo caindo fora. Vocês não sabem o que vão fazer. Eu respeito demais o senador Álvaro Dias, Orio Visto, Flávio Arnes. São esses homens que representam o Brasil. São esses homens que representam o estado do Paraná. E eu tenho orgulho de fazer parte desse mesmo time. Só que eu não fui lá pedir para o senador Álvaro Dias, e muito menos para o senador Orio Visto ou para qualquer um deles, para interferir no meu caso. Porque eu não sou moleque. Eu tô cumprindo com as minhas obrigações. Eu tenho pagado as duras penas. Eu tenho investidor para a empresa. E outra coisa que eu não mostrei para você, o meu prédio já foi leiloado. Já foi leiloado. Pega para mim aonde tem aqui a minha. Tá aqui, ó. Isso aqui, ó. Se vocês não sabem, isso aqui foi leiloado pela Receita Federal. Tá? Foi leiloado. Senador Álvaro Dias, ministro Paulo Guedes, cara, eu não sei o que eu falo para vocês. Só que o que estão fazendo com o empresariado brasileiro é covardia. É covardia. Eu não sou nenhum bandido. Agora, o que vocês estão fazendo com esse país é vergonhoso. É vergonhoso o que vocês estão fazendo. Sabe por quê? Nós estamos lidando com bandido. Bandido institucional. O cara que vem aqui, leiloa por um preço razoávelzinho lá na Canela, põe a minha empresa no lixo, põe o meu nome em tudo quanto é lugar. A vigilância sanitária, a Anvisa simplesmente mandou recolher os meus produtos. Mandou recolher os meus produtos. Porque eles não tiveram competência para vir olhar. Eu nunca tive chance para falar assim: não, você tem 6 meses para se readequar, vai trabalhando, e eu tenho investidor, eu tenho cara que compra a minha produção todinha. E vocês estão me matando a míngua. Hoje é dia 13 de dezembro. Faz 4 anos que eu estou nessa peregrinação. Será que vocês não têm vergonha na cara? Vocês vêm fazer política e tem um detalhe. Deus sabe o que faz. Eu tento manter meu equilíbrio. E se eu não sou, nunca fui candidato a bosta nenhuma, eu vou ser a partir de agora. Eu vou lançar meu nome, nem que seja prefeito de Maringá, da puta que pariu. E vocês me aguardem, cambada de vagabundo. Porque eu vou pro pau. E se quiser me prender, me prenda. Venha me prender. Mas vocês não duvidam quem é que vai se levantar contra um homem com um calhamaço de papel como eu tenho aqui. Isso vocês não vão conseguir fazer. Porque eu cumpri. Eu fui e fiz. Tá saindo sangue, eu não tenho mal que vender. Eu não tenho mal que vender. Você entendeu? Não tenho mais o que vender. Só que eu vou hoje ter que ir para Campo Mourão para dispensar aqueles caras, bicho, que ficou comigo todo esse tempo. Sabe o que é isso? Entendeu, seu Guto? Aí você não vem falar merda por aí que você está desburocratizando o Estado, não. Fala bonito, é o próximo candidato a senador, sei lá o quê, né? Vem aqui, vem conhecer a minha empresa. E hoje eu estou tornando público isso aqui. Tá indo pro ar. E você puder me ajudar, se quiser me ajudar, não quero seu dinheiro, como não quero do Estado. Eu não quero do governo, eu não quero de ninguém. Eu só quero ter a minha dignidade para poder cumprir e honrar com meus compromissos. E muita gente me conhece pelo programa Rancho da Prosa. Está aqui no meu cenário, que é no lugar que eu amo. Porque eu sempre tentei levar alegria. Eu sempre tentei levar o que é de melhor desse país. Propagar o que é bom. Mas hoje eu estou sendo tristeza para as pessoas que estão ao meu redor. Porque eu não consigo honrar com os meus compromissos. Porque eu não tenho um país. Eu amo o meu país. Mas nós não temos ninguém que ame o seu povo. Vocês estão entendendo? Então, aqui é uma emoção entre ódio e patriotismo, senão, o presidente Jair Bolsonaro. É ódio e patriotismo. Agora, um cara como eu hoje, se eu topar com qualquer um aí, eu não sei o que pode acontecer. Porque você vê o troço vazando assim, ó.
E aí você liga para o órgão, não te atende, você liga para o outro, não te atende, você liga para a prefeitura, um bando de incompetentes, você liga para o Estado, tem lá duas funcionárias encurraladas, porque não sabe o que fazer, porque tem que ligar pela legislação. O que que você quer que faz? Como é que a gente vai fazer? Aí os ministros votaram, estão votando ontem lá, que vão criminalizar se eu não pagar os meus ICMS. E eu devo ICMS. E eu devo imposto tributário. E está aqui, ó. O meu prédio já foi leiloado. E vocês não me liberaram ainda. Só que quem arrematou não vai me deixar na rua. Não vai me deixar na rua. Porque sabe, conhece a minha índole. Sabe do meu esforço. Agora, para quem que nós vamos pedir socorro? Para quem? Bom, agora vamos para Camboriú. Vamos para Camboriú, vou mostrar a empresa para vocês. Aí vocês vão ver o que é isso. E agora é o seguinte, vou pro palco com vocês. Provavelmente a minha empresa vai ser fechada. Provavelmente vocês não têm gente para vir com competência, mas tiveram competência para me segurar fechado até agora. Tiveram competência para isso. Aí eu vou explicar para vocês o que é. Vou lá mostrar para vocês quantas calibrações eu tenho. Não tem uma vidraria sem calibrar. Não tem uma balança sem calibrar. Não tem um sistema de ar sem ser requalificado. Não tem nada. Tudo que a legislação pede, eu fiz. Tudo que a legislação pediu, eu fiz. Acima de Deus, abaixo de Deus tem vocês. Os homens que deviam fazer alguma coisa para esse país. Mas eu vou àquela máxima do Rui Barbosa, que a gente chegaria o tempo de rir da honra e ter vergonha de ser honesto. Hoje é o que eu estou me sentindo assim. Estou tendo vergonha de ser honesto. Mas eu jamais vou pegar um centavo que não seja para fazer o bem. Eu não vou vender a minha alma para o diabo para poder conseguir o que eu quero. Não vou fazer isso. Vocês podem até fechar a empresa, mas o Brasil vai conhecer. O Brasil vai conhecer. Então, esses deputadinhos de merda do estado do Paraná, que estão aí rodando e conversando bosta, vem conhecer a realidade. Coloque aí, vocês não tiveram peito, vocês não tiveram culhão para ir lá votar a reforma tributária. Vocês não têm coragem, porque vocês são covardes. Os deputados, estão chamando a Câmara de Deputados Federal de covarde. Tem uma quantidade, sim, de deputados importantes lá dentro. Como deve ter uns 30, 40 senadores, a mesma coisa. Mas os restantes são covardes. Vocês são covardes, essa é a palavra. Que tiro aqui todos os homens que o Brasil sabe quem são, que estão lutando para que esse país vire essa página, que não seja o paraíso dos vagabundos, que não seja o paraíso dos contraventores. Então vocês são covardes. É isso que vocês são. Porque se vocês tiverem um pouco de vergonha na cara, se vocês entenderem que vocês são usufrutuários desse universo e nada pertence por vocês definitivo, nem o mandato, nem muito menos o corpo físico, vocês mudariam a postura, vocês fariam com que o dinheiro chegasse aonde realmente precisa, nas escolas, na saúde, não tivesse desvio de dinheiro. Agora vai lá conhecer a minha empresa e aí eu vou começar a fazer denúncia. Vou começar a mostrar as hemodiálises que existem nesse Brasil. Vamos começar a mostrar o caos que existe dentro dos departamentos públicos, para vocês verem. E olha, essa patifaria está nos municípios, está no estado, está em tudo. O que tem de fiscalzinho de merda, de ponta de quarteirão, nos municípios, dando um ar de gostoso em cima de empresário. Aí, seu Darcy Piana, mais uma vez, vice-governador do estado do Paraná, nós vamos começar a mobilizar os empresários desse estado e desse país. Nós vamos mobilizar. Porque se nós resolver parar, quero ver o que vocês vão fazer. Vocês não estão vendo o Chile, não estão vendo aí a Bolívia. Bom, Venezuela nem falo nada, porque só tem vagabundo lá dentro. Ainda bem que o Brasil conseguiu tirar um pouco dos vagabundos que estavam no comando. Mas mesmo assim tem umas merda aí que, se fizer sabão daqueles podres, vai perder o dinheiro da soda. Porque não serve para fazer sabão desses infelizes. Essa petezada dos infernos que acabaram com esse país, que criaram facilidade de pão e circo, foi o que eles souberam fazer. Tá bom? Mas eu já falei aqui, acho que além da quantia, isso está indo para o ar. E eu peço a você que possa hoje me ajudar, não quero seu dinheiro não, só quero que você compartilhe o vídeo, só quero que você faça chegar ao ministro Paulo Guedes, ao presidente Jair Bolsonaro, que para o senador Álvaro Dias, por eu visto, estou mandando agora. Eu vou mandar agora, vou mandar eu mesmo. Para o governador Ratinho, deve chegar, porque eu moro aqui do lado da Rede Massa,
que é uma bela de uma rede de televisão na qual eu tenho o maior carinho e respeito por todo o trabalho que esses meus colegas fazem ali. Entendeu, Ratinho? E estou falando isso para você, meu querido, não é para te criticar, não, porque você é um jovem promissor na política brasileira, só que você tem que acordar. Você precisa acordar porque você tá recheado de parasita ao redor, você tem que tomar cuidado onde você está pondo seu pé, porque o Estado não está funcionando. Não está funcionando. Então, tirando fotografia para entregar a chavinha de viatura e para lançar a obra em rodovia, tá? E o resto vocês não estão fazendo, não. Vocês não estão fazendo que nem para calibrar a balança o Estado está tendo. Nem para isso. Tá bom? Vou aumentar pedágio também. Vou para Campo Mourão todo dia. Estou ardendo com 30 e poucos reais todo santo dia. Todo santo dia. Tá bom? Mas esse é um presente de fim de ano que a gente ganha de vocês. Muito obrigado.